E Natal acaba de ganhar uma excelente opção para quem busca alimentação saudável. O Mexerica já está de portas abertas. Um cardápio delicioso e recheado de pratos para você que quer viver bem. Mexerica abriu essa semana aqui em Natal, mas é uma rede já desde 2010, presente em 20 estados do Brasil, 80 lojas no país. E a Lorena Laurentina é quem está comandando a loja aqui de Natal, né, Lorena? É isso aí. Mexerica está chegando em Natal para trazer essa proposta de conceito de alimentação equilibrada e de fácil acesso a todos os tipos de público. Pouco conhecido aqui em Natal ainda, Mexerica, né? Vocês abriram recentemente, mas assim, já tem todo o know-how e uma franquia de sucesso. É, uma franquia de sucesso, a gente tem 80 lojas no país todo, né? A rede já tem aproximadamente 6 anos, a marca é de um holding de franquias que já está no mercado há mais de 20 anos e tem todo um know-how no segmento alimentar. Então, a ideia é que o Mexerica chegue trazendo essa inovação e essa proposta de alimentação equilibrada e esse conceito de alimentação prática, rápida e saudável, com um preço acessível a todos os tipos de público. Certamente quem está assistindo Viver Bem, sempre, todos os sábados, fica em busca de dicas para viver melhor, e a alimentação é um dos pilares do nosso programa. Vamos falar do cardápio aqui da Mexerica? O que é que os clientes podem encontrar aqui? Bom, o cardápio tem um mix de produto bastante amplo, todos extremamente saborosos, com uma apresentação muito bonita. A gente tem vários tipos de sanduíches, vários sabores de wraps, pratos equilibrados, compostos por saladas, proteínas, carboidratos, saladas de frutas, açaí, sucos combinados, shakes. Então, todo um cardápio bastante amplo para que o cliente tenha opções, bastante escolhas equilibradas e possa ter uma alimentação saborosa. Natal precisa realmente de um espaço tão aconchegante. A alimentação saudável é a base da nossa dieta. Então, assim, essa questão de fast food, desde que seja saudável, não tem problema. Então, assim, é importante que a gente venha se alimentar com qualidade, com frutas, verduras, o mais natural possível, o mais saudável, que vai dar energia e principalmente promover a saúde. Lorena, agora eu fiquei encantada com a loja, bem ampla, super confortável, visual bonito, a localização aqui perfeita, né? Então, convida aí quem está assistindo Viver Bem para vir conhecer o Mexerica e fala também dos horários de funcionamento. Bom, a loja vai funcionar de segunda a sexta, das 10 às 20 horas, no sábado, das 10 às 15 horas. A ideia é que o cliente possa estar bem acomodado, num ambiente bonito, aconchegante, para que ele tenha esse momento da alimentação um prazer. Então eu convido a todos vocês que estão assistindo Viver Bem, que venham conhecer o Mexerica. A gente aguarda vocês aqui e com certeza com pratos bastante saborosos e com alimentação equilibrada. E o Mexerica fica na Hermes da Fonseca, no bairro de Tirol, ali bem pertinho da ABB. Você pode ficar por dentro dos pratos, das novidades e das promoções através do Instagram, @mexericanatal.